Olá galera, tudo bem? Eu sou Gustavo Jones e aqui rap do Luffy, Trafalgar Law e Eustace Kid, o fim dos Yonkous, One Piece, produção Kema do Legião UZK. Foi uma sugestão que me fizeram, muito obrigado quem sugeriu. E para ver como ficou, né, velho? Que esse trio aí, trio parada dura, é bravo, hein? Deixa o like, se inscreve, por favor, e clica. Do Sol Fio Blue eu serei o maior pirata. Ele é muito bravo. Esmagado pela força punk Gibson. Mesmo tá indo derrotado e até sem braço, eu irei me superar pra salvar o meu bando. Kaido, eu me vingarei. Já todo meu poder. Big Mom, você vai sentir a força do meu punk vai. Drum, você tá na sala de operação. Zoom, você é o foco da nossa missão. Verão a queda de todos e honros pelas mãos da pior geração. Eu aprendi com o coração que eu não devo me entregar, pois a maldade que domina o mundo nós iremos derrubar. Isso é óbvio e conco, hoje vocês vão cair. Sou da pior geração, sinta o meu bisturi. Não importa se a marinha ou piratas no caminho, cada fábrica de smile, inimigos destruídos. Espada vai te atravessar, não se assuste, só vai morrer quando eu desfibrilar. Eu sou Trafalgar Law, dos piratas rearte, e todos já me conhecem como cirurgião da morte. Já sabem que acaba aqui pras lendas. Eu sou o fim, a pior geração chegando. Esse beat tá muito bom. Agora é minha, ouça Big Mom. Mesmo no seu território, acabo com sua raça. Não ouço tocar no membro da tripulação, porque um dia eu serei rei dos piratas. Viajamos pelos mares, promessas a cumprir. Metralhadora de borracha, vou de norte a sul. Navegando para o ano, abrindo o país. E hoje eu chutarei a bunda do Kaido. Ei. O barulho que eu estou ouvindo, meu coração acelerado, eu tô melhor. Esse é o despertar da minha fruta. Me tornei Nika, o deus do sol. Kaido, você caiu. Big Mom, você também. Virando o imperador. Rei dos piratas, eu me tornarei. Yeah. Já sabem que acaba aqui pras lendas. Eu sou o fim, a pior geração chegando. E cada Yonko perecendo. Bravo, velho. Pior geração. Os líderes aí da pior geração, né? Caraca, muito bravo, velho. Esse trio é muito legal, mano. Eu lembro de ter visto eles no começo lá em Sabaody, né? A primeira vez que eles lutam juntos. Já deu muito certo, né, velho? Muito da hora. Então é isso, galera. Muito show, velho. Ficou incrível. Vamos ver a letra Khan, o ZK, Mixmaster Khan, Rony e El NK Mac. Aí as vozes, Eustace Kid foi o Khan, Trafalgar Law foi o El NK, Luffy foi o Rony. Edit, Eustace Kid, Belt Oficial, Trafalgar Law, Duck AMVs, Luffy, Xande Oliveira, refrão, Edit, parte 1, Xande Oliveira, parte 2, Duck, Thumb Khan, instrumental Kemon. Muito boa essa produção, hein, velho? Curti muito mesmo. Brabo demais, galera. Amassaram demais. Então é isso. Espero que tenham gostado. Não esqueça de clicar no like, por favor. E até a próxima. Tchau.